ao Newt e o... Pra lá? Por que você tá chorando? Tá rindo do meu, da minha tristeza? Por que você tá chorando? Nossa, tá rindo da minha tristeza. Não. Eu não entendi. Cadê? Ignorou que eu fui chorar no canto. Eu não vi! Não, tudo bem. Eu não vi! Eu não vi, I'm sorry! Mas fica aí com seu shrine. Hoje eu vi, eu... Desculpa, eu não vi. Eu tinha vindo trocar minhas magias pras normais. Ah! Oh não! Calma, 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 calma. Calma o caralho. Nossa! Por que aí, então? Não, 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 não. Você me odeia mesmo. Não odeio, não. Cadê? Se tiver um... Um, dois bichos, eu pego o ult e te curo. Com licença, com licença. Se eu morrer, let me, let me cook, let me cook. Olha! Que droga no item? Perigo, mano, perigo. Se eu morrer, a vida disso, a culpa é sua, não é minha. Calma, calma, calma. Eu tô calma, só andando calma. Aqui, andando, vou andar aqui embaixo. Espera, pelo senhor, amor. Espera, pelo amor de Deus. Olha lá, senhor. Espera. Tá quase, tô quase. Ai, quem me atirou? Cuidado, tem arco. Morreu. Então eu vou aqui. Não. Não, pera, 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 tá quase. Oi, senhor, tudo bem? Tô muito quase. Tudo resolvido. Minha rainha. Amém. Deusa. Cumpri o meu dever. Que é isso? Olha esse homem morto aqui. Parece que ele tá dry humping the air. Eu matei. Foi a última coisa que ele fez, coitado. Maybe he found someone in the afterlife and he's fucking them. Então eu. Então. Assim, então foi bom eu ter matado ele. Mas ele vai ver eu. Não! Mas ele. Não tinha como? Tinha? Tinha sim. Você me odeia só falar. Eu não te odeio, não. Eu pensei que não dava, porque não ele estava de frente eu, não um para o outro. Quer deixar eu pegar homem ou matar o homem? Deixa você matar todos os homens que você vê pela frente. Mentira, isso você não deixou. Eu prefiro os homens. Ai. Eu não. Filha da puta. Toma. Não. Toma. Errei. Pô, ele saiu correndo. Ah! Eu quiquei na cabeça dele e morri. Não. Ó, tem uma bandeira, tem uma bandeira. Que cada violento. Nossa, essa foi mesmo.
Não! É tudo culpa sua. Não é culpa minha, não! Culpa dele, esse filho da puta. Ah, então é culpa minha? Então é uma bandeira, eu falei dele. Falei dele. É isso que você tá dizendo? Então a culpa é minha? Não, não, não é isso que eu estou dizendo. Como é que sobe aqui na bandeirinha? Hã? Onde? Tem uma bandeirinha aqui, em cima daqui. Aqui, ó. A ali. Ponte ali. Sim, sim. Quem me viu? Ai! Ai, quem viu? Foi os arqueiros. Meu jogo ficou sem som. O meu também tá bugado. É, desbugou. É só aí dentro, parece. Mais Cups of Cordiality. Pera, é impressão minha ou dá pra pegar na escada no meio do ar? Yes, dá sim. Eu estou fazendo isso desde o começo do jogo. Eu não sabia, por que você não me disse? Tá, porque não agora sabia. Você descobriu sozinho, você tá tipo, uau, eu descobri uma coisa nova. Não me disse. Ah, tinha uma cura aqui. Vamos ver. Não! Ah! Desculpa. Nossa! Não me deixa assassinar carai. Ninguém, mano. Eu tomei em troca. Ai! Avenged Allegro? O barulhinho. Tum. Oxi! Caralho, ele veio do céu, mano. Do. Né? What the fuck? Aí aqui não tem som também. Olha o que você fez, você matou ele, eu ia cair na cabeça dele. Se você tivesse matado ele, eu teria caído pra fora do barco. Mas então eu te salvei, não? Te não. Salvei. Não, você ia matar ele, você ia me matar. Ai! Ou não? Cadê? Assassinado. Toma! O que é isso aqui? Who do you think you are, I am? E? Olha um assassino! Nossa, eu adoro esse ataque que até joga os caras pra trás, mano. Muito bom. Ah, quando dá um mortal não dá, do. Não, né? Porra, vai que nós é ultra ninja. A bandeira. Tem uma bandeirinha, uma bandeirinha. Tum! E um itemzinho. Fire pot? People leaving their mixtapes lying around. Ai! É? Nossa, era brincadeira, tá um caindo aqui sem querer. Cadê? Aí, ela aí. Ah, ela me viu no ar. Ela me deu uma
esse item. Nossa senhora, eu tô quase de ult, dou. Toma! Quiquei várias vezes, não. Que isso? Gostei. Não gostou? Que bom. Gostei sim, eu disse que gostei. Gostou? Não, beleza, vai lá clicar nela então. Entendi. É que eu fiz um monte de vezes. Acho que eu não consigo geralmente fazer tantas vezes seguidas. É a sua chance. Dá pra. Quando acaba seu spirit, você continua quicando ou você para? Não, acaba. Acaba meus quicos. Ah, então você tava com. Você tava com a barrinha azul. Eu tenho 8 curas, quantas você tem? Não interessa. Ah, mas... Eu tenho 8. Bota aí. Não ficou nada pra trás, eu acho. Poxa, eu não consigo! Eu não consigo! Olha só. Eu tô aqui, ó, perto da... Não consigo. Pular essa merdinha aqui. Que bosta. Ah, vamos usar a bandeirinha? Não. Só um pouquinho, deixa eu dar uma rezadinha aqui. Não. Deixa. Não. Você não vai deixar eu rezar? Nossa. Tudo bem, tudo bem. Você disse que a gente tá cheio de vida, não precisa rezar. Tudo bem, não, tudo bem. Tudo bem. Você não tem a curinha? Ai. A Dragon Paul da Ai! Não. Aí tá vendo tudo culpa sua. Morri, porque você não me deixou rezar. Morreu porque você não me odeia. É, eu não te odeio, exatamente. Não, porque você me odeia. Olha, ele tá preso ali. Oxi. Toma, trouxa. Ai. Eu não alcanço ele, ele me alcança. Toma. Do Lubu, 3 estrelas. Bom, bom. Vamos lá, né? Rezar. Coitadinho. Agora eu não preciso mais. Agora você vai rezar. Ajoelhou. Então vai ter que rezar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entendi. Entendi. Por que você fica cantando essas músicas? Dá pra... Oxi, você não gosta dessa música? Por que você fica cantando essas músicas pra suas outras mulheres? Não, eu tô cantando aqui pra minha única mulher. Não, você não cantou pra mim. Eu acabei de cantar pra você? Não, não foi pra mim, não. Foi pra você, sim. Estamos só eu e você aqui, te peguei. Não, você me confundiu com a outra. Aham, sim. Sim, confundi. Não podia O que acontece, normal. Aí, o que aconteceu? Deixa... Que tá acontecendo? Ah, o barco. Passou. Que susto! Deixa eu ver aqui. Ah, putz. Ah, nossa, eu vou aumentar. Que tá acontecendo? Você ignorou? Eu falei, olha o que aconteceu. E você, o barco. Enquanto mas eu aqui morria. Eu pensei que era só o barco. Ai, meu não, Deus. Certo. Como é que faz? Como é que faz? Por que você não me esperou, mano? Eu tava decidindo ler o negócio. Ah! Tava aí, né? Mandando snap pra outra. Você me odeia muito. Você que me odeia. Nossa, deixa eu matar esse maluco aqui. Então, essa porra que essa merda. Tomar no cu, filha da puta. Eu até coringa porque me odeia muito. Não, porque eu odeio quem te machucou. Me espera, eu não consegui nem upar! Eu falei, tá, não até, pera aí, deixa eu olhar aqui um negócio aqui. Você suporta. Saiu correndo, você que não me suporta, você não aguenta nem me esperar
10 segundinhos eu passo e sai correndo porque você me odeia. Se não te suportasse, eu não iria ir na direção contrária de você. Se esse fosse o caso. Quê? Buguei! Mas como assim ir na... Releia a conversa. Que? Mas como que eu faço? Peraí, eu vou salvar o vídeo e vou ver. Closed captions, transcript, mano. Você vira essa era da tecnologia. Nossa, não tá gravando áudio! Olha como você me odeia. Não guardo que não gravo áudio. Nossa, eu sei por quê. É por causa da Twitch, mano. Eu tive que desativar pra não ir o áudio da party e o meu áudio nos broadcasts. Uhum. Mas você me odeia, isso que é o ponto.